Fala aí pessoal do canal do Duduca, beleza com vocês? Pessoal, estou aqui com uma apresentação para vocês aqui, ó, dessa pistola. Essa é a famosa W119. É uma pistola que ela tem as características da Glock, tá vendo? Se parece muito. Ela é fabricada pela Wingun, tá? Importada pela Rossi. É uma pistola que ela tem sistema do blowback, apesar do blowback dela ser, ó, ser um pouco mais curto do que os tradicionais, tá? Ela é, tá vendo? Não vem muito aqui para trás, ó, só vem até aqui. O que faz dela uma pistola forte, né? Se ela tivesse um blowback 100%, ela seria uma pistola um pouquinho mais fraca. Já já vou colocar ela em teste, vocês vão ver ela em funcionamento. Legal? Então tá aqui, ó. Calibre 4,5, tá? BBS, tá? Ela é em metal, a BBS, ou seja, esfera de aço. Trava fica aqui, ó. Ó. Aqui tá travada, né? Ó. E aqui tá destravada, né? Em vermelho quer dizer perigo, ou seja, pronta para disparar. Então é isso aí, ó. Vou mostrar para vocês rapidinho. Ela tem um corpo aqui de cima, ó, que é o slide todo em metal. E essa parte do corpo dela é em polímero. Gatilho é em metal. Essas partes aqui, pessoal. Essa trava aqui do slide é em metal. Tá? Essa trava aqui, ó. Também do magazine é em metal. O cano em metal, somente esse corpo aqui que é de polímero, tá? Similar à Glock real. A Glock real também ela é assim. Legal? Pessoal, rapidinho então, deixa eu dar alguns detalhes para vocês e em seguida vamos partir aqui para os disparos para mostrar ela aqui em funcionamento e vou fazer também a cronografagem com ela. Pessoal, segundo o fabricante, ela chega aí a medir seus 130 metros por segundo, atingindo até uns 420 metros por ou FPS. Os 420 FPS e chegando a 130 metros por segundo, que eu acredito que ela não chegue a tudo isso, mas deve chegar a seus 120. Eu não cheguei a cronografar ela ainda não, tá? Peguei ela recentemente. Ó, pessoal, já coloquei a ampola de CO2, tá? Que é inserida aqui. Você estoura aqui, ó, apertando essa borboletinha aqui, ó, que é tipo um parafuso, né? E as esferas de aço vocês colocam por aqui, ó, tá? Esfera de aço no calibre 4,5. Lembrando, isso aqui é uma pistola de pressão, tá? Quem pode comprar esse tipo de arma são pessoas maiores de 18 anos, comprando com seus documentos, tá? RG e CPF. E lembrando que o documento dessa pistola aqui, pessoal, é a nota fiscal. Se você não tem uma nota fiscal de um equipamento como esse, você não tem documento. Legal? Então, rapidinho, falei um pouquinho dela aqui, mostrei ela para vocês, o magazine dela, pessoal. Uma parte é em polímero, outra parte é em metal. Tá vendo essa parte aqui em metal? E essa parte de baixo aqui, ó. Ela é em polímero, ó. Aqui também é em polímero, tá? Então, é isso aqui que eu tenho para mostrar por enquanto para vocês. Vou mostrar agora ela em funcionamento. Eu já tava dando uns disparos com ela aqui já, ó. Acho que já dei uns 10 disparos. Então, o cilindro já gastou um pouquinho, mas pouca coisa. Vou fazer uma cronografagem rapidinho para vocês e em seguida eu vou disparar em alguns objetos aqui. Ó, calibre 4.5. Vou dar uns disparos aqui para vocês acompanharem aí. Vamos ver o que ela vai medir aqui. Ó, primeiro disparo. Mediu 132, chegando a 3 joules. Novamente, dá mais um disparo. Deixa eu focar aqui para vocês acompanharem aí. Mais um. Mediu errado. Acho que foi a posição aqui que eu disparei. Vou tentar. 137. Né? Excelente. Está dentro do que o fabricante promete, que é acima de 130 metros por segundo. Tem vendedor aí que promete que ela tem 135 metros por segundo. Então, ela ficou nessa média aí, né? 130 metros por segundo. Legal? Agora eu vou mostrar para vocês onde eu vou estar disparando aqui. E vocês acompanhem aí. Lembrando, pessoal, quem gostou do conteúdo, deixa aquele like, se inscreva no canal, quem não é inscrito ainda. E se vocês puderem contribuir, vai ser bom para mim, porque assim eu vou ter certeza que o conteúdo aqui está sendo aceito pelos aqueles que estão assistindo. Legal? Ó, tem essa Heineken aqui, ó, que está toda furada porque atirei uma carabina. Mas se você reparar, eu fiz um risco aqui, ó, nessa parte desse risco aqui, ó, uma espécie de um X, é onde eu vou estar disparando nela, pra gente ver se vai,
você vai furar essa Heineken. Legal? Então tem mais alguns objetos aqui, ó. Os objetos que eu tenho aqui são latinha de refrigerante, essas latinhas aqui, ó. Tá? Esses recipientezinho aqui, aerosol, garrafinha. E também eu tenho um alvo aqui, ó, que eu vou também tentar fazer um agrupamento com ela. Vamos ver se o agrupamento com ela também é bom. Tem essa latinha aqui, que é uma lata de tinta, que ela é bem dura. Vamos ver se ela consegue furar. Acompanha aí e vamos que vamos. Legal? Tamo junto? Ó, pessoal, vamos pro resultado então aqui, ó. Esse é o agrupamento, ó. Deixa eu ver se dá para vocês perceberem aqui, ó. Nós temos um disparo aqui, outro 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 aqui. Vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 disparos, tá? Na parte preta aqui só pegou 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? E 4 pegaram fora. Um pegou bem aqui na... Tá vendo? Bem próximo. Até que não foi um agrupamento tão ruim, né? Lembrando que a distância é de 6 metros, tá? Para uma pistola com blowback. Lembrando que é uma pistola de pressão, não foi feita para ter uma boa precisão, mas tá razoável, né? Ó, pessoal, essa lata aqui é uma latinha bem dura. Só um furo aqui, ó. Somente um. O restante só marcaram, tá vendo? Essa aqui rasgou, ó. Estão um do lado do outro, ó. Um disparo rasgou, o outro passou. Esse aqui só amassou, o restante só amassou. A lata de milho furou, ó. Um furo, dois, cadê o outro? Três furos, tá? Ó, o aerosol, por incrível que pareça, não furou, né? Era pra ter furado, 130 metros por segundo, é pra furar, né? Até fiquei suspeito porque medi uma boa medição. Bom, a lata não precisa nem mostrar que furou todos, né? Esse recipiente também furou, ó. Este caiu aqui. Furou também, ó. Lado a lado, tá? Tava com água, ele chegou a furar. Ó, saída e entrada. A lata, ó. Essa lata aqui, ó, que é de sardinha, furou, tá vendo? Vou mostrar pra vocês o outro lado lá, ó. Furou, ó. E a Heineken não furou. Somente marcou. Ó as marcas aqui, tá? Apesar, pessoal, que eu tinha dado uns disparos... Assim que eu peguei ela, ela chegou a furar alguns disparos, furou a Heineken. Hoje o desempenho não foi muito bom, não. Mas vou fazer um outro vídeo depois. De repente pode ter sido cilindro. Não sei, vamos ver, né? Depois, no próximo vídeo. Lembrando que eu tô ainda... Tá me acostumando com essa pistola. Não posso falar ainda com vocês exatamente a potência dela. Ah, tá. Essa garrafa aqui, ó. De água, furou os dois lados, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Os dois lados, tá, ó. Furou, ó. Olha lá, ó. E dá pra ver. Furou os dois lados, então tanto que não tem esfera lá dentro. 119. Legal? Gostando do vídeo? Deixa o like. Quiser comentar, acrescentar algo aí. Quem tem experiência com essa pistola, deixa a sua experiência aí. E depois eu faço outro vídeo para nós tirarmos algumas conclusões dessa pistola. Legal? Tamo junto. Termino aqui. Aquele abraço a todos. Valeu! Ó, pessoal. Descobri por que o desempenho dela não tava 100%. Ó, o que aconteceu, ó. O cilindro
estourou só a pontinha, tá vendo? Isso aqui atrapalha no desempenho, olha lá. Vocês estão vendo? Ó, não furou 100% o cilindro. Por isso que eu tinha achado estranho. Né? Ela era para ter um desempenho um pouquinho melhor do que esse aqui. Então, no próximo vídeo, vamos ver se a gente melhora esse desempenho dela aí, beleza?